Olá pessoal, tudo bom com vocês? Sejam muito bem-vindos aqui para mais um vídeo do canal. E se você é novo por aqui, já te convido a ficar. Se você faz parte, toda a minha gratidão. E é isso, vocês acompanham aí toda a limpeza, toda a trajetória da casa e descobrir o que o segredo é ter que limpar. Não tem nada de procrastinar, não tem nada de inventar moda, modinha, não. É pegar aí, começar a fazer e ter que fazer. Estou aqui, ó, preparando uma mesinha, uma mesa, né? Semi-posta aqui para mim, para a Liz. Levo sim panelas à mesa. Oi, Quando gente. está. Quando está nas duas, né, Liz? Quando está nas duas, vovó leva panelas aqui para a mesa. Então, assim, não tem muita coisa hoje de almoço assim, porque eu e a Liz é bem chata para comer, né, vó? Mas o que tem aí, a gente come e a gente agradece e a gente é grato o tempo todo. Somos gratos. Então, seja convidado a almoçar conosco, né, Liz? Mas eu quero estar encerrando, e na verdade, eu quero estar encerrando aqui esse trabalhinho com vocês em um momento muito delicado, mas que merecem, sim, toda a minha homenagem, ao menos a minha homenagem, e de todos os coleguinhas aí da plataforma, e até que acompanhava esses dois grandes youtubers aí que estavam aí no caminho, trilhando aí conosco, mas que infelizmente teve que nos deixar passar para um plano espiritual, né, para outro lado, que é aí a nossa amiga Verinha, lá na chácara com a Verinha. Vou estar deixando aí para vocês relembrar aí nossa colega. E o nosso querido, né, Dom Juan. Não, que Dom Dom Juan. Cid. Dom Alcides. Eu que brincava com ele de falar que ele era o nosso Dom Juan cantor. E é isso, né? Foi uma grande luta, foi uma grande batalha, mas que, né, eu acredito que ele está em um lugar, em um plano melhor. E que Deus só conforte aí os familiares, familiares dos nossos grandes amigos. E é isso, gente. Eu não tenho muito, não quero estar falando muito, porque é algo que me sensibiliza. A gente vai criando aí amizade ao longo do tempo, ao longo que nós vamos trabalhando aqui, que nós vamos visitando os trabalhinhos dos amigos, que a gente quer, por detrás da plataforma existe uma amizade. Existe aí criar uma família youtuber, então é uma perda aqui para nós, né? Então é isso, pessoal. Eu quero terminar esse vídeo aí com vocês. Eu espero que vocês tenham gostado desse modo. Deixa aí no comentário se vocês gostaram do modo do que eu fiz, do modo que eu venho editando os vídeos. E se você não é membro, seja membro. No membro lá eu vou deixando sempre algumas novidades, algumas coisinhas legais para vocês estar acompanhando, um pouco mais da minha intimidade. Então é isso, pessoal. Tem uma mocinha pulando aqui nos meus pés, tem a outra mocinha aqui esperando para almoçar. Isso, bota de longe. Deixa eu Bota ver pra lá a baixo. mocinha que tá no chão ali. Que é a nossa aqui. Cadê Pituca? Pituca! Aqui, ó, isso é preto. Pituca, não fala assim com ela. Cadê ela? Pituca! Aqui. Aí, ó, Pituca aí. Olha lá ela. Então dê tchau aí, Liz. Finaliza o vídeo. Tchau, até o próximo vídeo. Tchau! Deixa o sininho, deixa o like, né? E você correu? Hã? Eu já esqueci. Tchau!